meus amigos, do Bate-Papo com Gláucia Rafael. Hoje nós estamos aqui no Restaurante Toca em comemoração ao dia da Síndrome de Down. Aproveitando como sou parceira para vocês verem, estou até de blusinha hoje do Olhar Down, né? Vou fazer alguma entrevista com algumas das pessoas aqui e mostrar para vocês toda a nossa colaboração, toda a nossa participação e tudo que uma pessoa hoje com Síndrome de Down pode e é capaz de fazer. Vamos entrar? Aqui com Samila, nossa presidente do Instituto Olhar Down, e vai nos contar um pouco desse sucesso desse evento em comemoração ao dia do Olhar Down. Samila, como que está isso para você? Porque nós sabemos que o Olhar Down surgiu de uma necessidade sua, né? Afinal de contas, Samila também é nossa parceira, a gente está sempre lá no bate-papo com Gláucia Rafael, e eu quero saber de você hoje como que está sendo isso, esse sucesso, a casa cheia e todo mundo comemorando o dia do Olhar, da Síndrome de Down com o Olhar Down. Isso, boa noite. A gente fica muito feliz, né, em saber que o Olhar Down esse ano completa 3 anos. E como você falou, né, surgiu da necessidade após o nascimento da minha filha. E a gente não esperava tanto sucesso, tanto apoio, né? Tantas famílias agora nos procurando. E a gente não podia deixar de comemorar esse dia tão importante, que é para dar visibilidade e mostrar que as pessoas com Síndrome de Down precisam de ter o crédito, porque eles são capazes, né? São capazes, nós sabemos disso, vocês vão ver aí também no nosso programa hoje as fotos que foram feitas por duas alunas, né, ou duas pessoas participantes do Olhar Down, foram feitas exatamente por elas, depois de um curso, duas se destacaram e hoje está aí esse sucesso, inclusive uma que eu vou até entrevistar, né, já tem até proposta de emprego, olha que benefício, gente, quando eu falo que o nosso bate-papo traz coisas interessantes, isso é inclusão, isso é a verdadeira inclusão, não é, Samila? É isso mesmo, além das jovens que estão preparadas para o mercado, né? Nós estamos com os cursos do SENAC para descobrir mais habilidades dos meninos, várias atividades no Instituto e agora nós estamos preparando uma das jovens, que é a Juliana Neves, para palestrar. Ela está preparando uma palestra e em breve ela vai começar a falar da Síndrome de Down, porque ninguém melhor do que a própria pessoa com Síndrome de Down para falar da sua vida, de como que ela lida com o dia a dia, com as pessoas e como que ela gostaria de ser recebida nos lugares. Samila, me fala uma curiosidade. Você que está aí assistindo a gente nesse momento, está interessada em saber como que funciona, como que faz para participar do Instituto Olhar Down. Como que a pessoa pode procurar, quem ela deve procurar, onde que deve ser, Facebook, telefone, qualquer coisa, passa para a gente tudo. Tá. Nós temos o telefone, que é 991942668. Temos a página do Facebook, pode deixar um recadinho. E temos o e-mail, que é presidencia.olhardal@gmail.com. Para participar do Instituto, a família passa por uma triagem e a pessoa com Síndrome de Down, seja ela bebê, jovem, criança ou adulto, nós fazemos uma avaliação porque temos duas psicopedagogas acompanhando todo o desenvolvimento dos meninos, para que a gente possa atender as necessidades de cada um. Então, gente, vamos correr na nossa festa agora. Eu vou entrevistar a Ananda, também responsável pelas fotografias. Juliana também está aí. As duas. Vou entrevistar as duas e vocês me acompanhem. Olá, gente. Como eu falei, hoje eu estou cheia de novidades no nosso bate-papo com Gláucia Rafael. E como é o mês da mulher, não poderia deixar de falar sobre duas grandes mulheres aqui, né, Eliane e Valéria, e também aproveitando para poder perguntar para vocês como que é a filha de vocês tirando essas fotografias e fazendo o sucesso que está fazendo. Como que vocês se sentem com essa situação, Valéria? Olha, eu não vou usar de modéstia e não vou dizer que eu fiquei surpreendida, porque não fiquei. A minha confiança na Fernanda, que é uma jovem que tem Síndrome de Down e está aí a todo vapor, correspondendo a todos os estímulos. E outra, como nós do Instituto Olhar Down dizemos, descobriu uma potencialidade e vem se desenvolvendo bem. Sim. Já está trabalhando, ganhando o cachezinho dela fotografando. Olha que maravilha, gente!
para mim não tem nada melhor do que isso. Surpresa eu não estou. Eu só sinto que a sociedade ainda se surpreenda por total desconhecimento do que o síndrome de Down é capaz de fazer. Mas isso a gente está virando a mesa e vamos continuar provando que eles são capazes de muito mais. Por isso o Instituto Olhar Down está aqui, gente, para poder mostrar para você que a pessoa com síndrome de Down é capaz de muito. E o bate-papo com Glaucia Rafael também está aqui para isso, né? Eliane, me responda também. Como que você se sente vendo a Ju com esse despontar, com esse despertar para a fotografia? É uma emoção grande a gente saber que realmente ela está provando a capacidade que tem, como a Fernanda, e que isso é possível para todos que têm a síndrome de Down. Não é porque tem a síndrome que não vão aprender nada, né? Eles têm as suas limitações como qualquer um de nós. Ninguém é bom em tudo, né? Ninguém sabe fazer tudo. Então é uma emoção, é uma alegria muito grande a gente ver realizar, né, o sonho da gente, que é eles saberem, eles desenvolverem, provar para eles mesmos e para nós, para a sociedade, do que são capazes. Isso é maravilhoso, né, gente? Agora a pergunta que eu vou fazer é um pouco mais para nós, mulheres, porque faz mais o perfil do bate-papo com Glaucia Rafael. Nós, mulheres, hoje alcançamos a nossa evolução, alcançamos a nossa independência, alcançamos muita liberdade, mas ainda, culturalmente, somos responsáveis por muita coisa, né? Como vocês se sentem sendo mães de filhos com síndrome de Down? Me responde, Eliane, como que foi para você esse primeiro impacto e como que você reagiu ao longo da vida e como que você lutou por ela? Olha, a princípio, como todo mundo, ninguém espera, vai para a maternidade para ter um filho com qualquer tipo de deficiente, uma criança diferente. Sim. Então foi um choque, mas ao mesmo tempo, em questão de poucos minutos, horas, passou um filme muito rápido pela minha cabeça e eu me dispus a fazer todo o possível, a estimular o máximo a minha filha para ela desenvolver, dar o melhor dela, não é? O amor de mãe falou mais alto. Com certeza. Não era para ela ser melhor que ninguém, para ela ser melhor que ela puder ser. Isso que é importante, isso que é inclusão, isso que é dar ao sujeito a capacidade, independente de ter qualquer síndrome, não. Valéria, e para você? Como que foi? Porque você tem gêmeos, né? Uma veio com síndrome de Down e o outro não. Como que foi esse impacto e essa situação? Não foi fácil, não foi. Eu acho que eu tive meu momento de luto, todos os meus medos, todas as minhas preocupações, mas eu sempre digo que eu aprendo com a Fernanda dia a dia. Porque a persistência, a crença no que ela pode, e eu mereço, e eu vou, fez com que eu me tornasse crente também. E ela prova isso a todo dia. A luta de nós, enquanto mães de crianças especiais, ou com síndrome de Down, ou seja, que tipo de deficiência for, é justamente provar à sociedade que eles são capazes, eles são produtivos, eles sonham, eles buscam realizações e eles têm o direito de ter acesso a essas conquistas. E é dever de uma sociedade justa, né, que é o que a gente batalha para, né, que é o que a gente tem que lutar, né? A gente tem que lutar e não podemos deixar que esse direito se rompa, né? Exato. Eu acho que é dever da sociedade proporcionar isso a eles. E nós, enquanto Instituto Olhar Down, nós enquanto mãe, nós enquanto voluntários. Tem muito orgulho. Exatamente, nós enquanto voluntários, pessoas comprometidas em alcançar essa meta e esse objetivo. Eu estou extremamente feliz, extremamente positiva quanto a isso. Gente, se elas estão, que são mães, extremamente felizes, imagine eu, que sou psicóloga voluntária do Instituto Olhar Down há quase um ano, e a gente vem desenvolvendo um trabalho de acompanhamento com essas mães, que foi uma ideia que eu tive, que surgiu assim, falei para a Samila, eu quero ajudar de alguma forma.
Ah, mas tem os meninos e não sei o que. Eu falei, não, eu quero ajudar as mães. Eu quero dar um suporte para essas mães. Como que elas... Obrigada. A gente está com um grupo muito bom. Estamos com mais de 10 mulheres hoje, né, participando do nosso grupo terapêutico, tá, para poder realmente dar esse suporte e ver a evolução de vocês, ver a nossa luta, porque eu falo que o Instituto Dow, gente, também hoje me pertence. Não é à toa que eu estou de camisa hoje do Instituto Todos, né? Eu também estou com a minha camisa do Instituto Olhar Dow. Obrigada, Wilson, que ele me deu de presente. Né? Eu estou com a minha camisa porque eu também fico orgulhosa de ver essas meninas progredindo e de ver o Instituto também ganhando nome, com um trabalho sério, com um trabalho honesto, com um trabalho direcionado para essas crianças, tá? E adolescentes. Então, se você tem um filho, conhece alguém que está com síndrome de Down, que precisa realmente de uma ajuda, procura o Instituto, gente. A Samila já deu o endereço para vocês, nós vamos botar embaixo na tela também depois. Procura o Instituto, porque vocês vão, sim, ter esse mérito, ter esse sucesso que a gente está vendo aqui na casa hoje, né? Vale a pena realmente, porque realmente é maravilhoso o que eles são capazes de fazer e de nos dar em troca, não é? Meninas, a Eliane já é minha conhecida lá, né? Já foi comigo lá no bate-papo com o Glaucio e Rafael, tá? Muito obrigada. Eu desejo a vocês toda a sorte que essas meninas precisam e que vocês, parabéns a vocês. Ainda mais que nós estamos no mês da mulher ainda, né? Parabéns a nós, né? E a todas nós mulheres que lutamos pelos nossos filhos e pelos direitos dos nossos filhos. Daqui a pouco eu volto, calma. Estamos aqui com uma grande equipe, aqui com pessoas do ponto de partida e com a tia Zana, né, que tem também lá na escola dela a Bela, que é uma criança com síndrome de Down. Vou perguntar para você, tia Zana, como que é a Bela na escola? Bom, para nós hoje é um exercício de compreender a infância de uma outra forma, porque é a primeira criança Down que a gente tem na escola, né? Então, é claro que foi uma grande angústia, porque a gente pensou como organizar os espaços, como trabalhar com a Bela. E acabou que a própria Isabela foi nos dando o caminho. Né? E também é uma grande honra para a escola ter uma criança que o tempo inteiro nos põe a pensar, né, sobre a infância. O tempo inteiro uma infância com um padrão diferente da infância que nós habitualmente estávamos acostumados com ela, né? E pensando na questão, assim, de nesse momento da escolaridade, as coisas caminham muito bem. A gente não sabe o que, que tem pela frente quando chegar a hora de, né, da alfabetização, quais os novos desafios que vamos enfrentar, mas nesse momento é uma criança como... É uma mais, né? E como nosso pensamento de infância é nenhuma menos, então, né, casou, assim, foi muito bom a chegada dela. Pra gente foi motivo de muita honra. A gente fica feliz de ouvir isso, um depoimento de uma diretora e dona de escola, porque hoje a inclusão é um processo difícil dentro das escolas. E tia Zana está aqui dando uma resposta, falando para a gente maravilhosamente como que é esse despertar da síndrome de Down dentro da escola. A Bela é muito arteira, é levada, ela participa bem, como que ela é? Como toda criança na idade dela, super levada. Super, sobe, desce, morde, puxa brinquedo, como qualquer. Isso não é típico de uma criança sindrômica ou não. Eu acho que é tipo da infância. Nesse momento, ela é, né, o tempo inteiro tem que chamar, né? Menos, né? Desce daí, aí vai cair, cuidado, hein? Olha que cai, o tempo inteiro ela está se exercitando, isso é bacana. Isso é muito bom, gente, porque eu costumo falar isso, inclusive, nos meus atendimentos, tá? Gente, o fato de ter síndrome de Down não quer dizer que não seja capaz de fazer algumas coisas. É capaz de fazer as coisas, sim, às vezes num tempo maior, mas toda pessoa com qualquer tipo de deficiência é capaz de fazer dentro das suas limitações, tá?
produzir e ter uma vida social. Bom, falando em social, está aqui o pessoal do Ponto de Partida, né, que vieram prestigiar a exposição hoje. Eu quero saber de vocês como que é participar dessa exposição, como que vocês viram as fotos tiradas pelas nossas meninas de síndrome de Down. Como que é isso para vocês, o Ponto de Partida? Ponto de Partida mexe com arte, né? Olha, fotografia, arte, tudo a ver. Olha só. É, eu acho lindo isso, porque, como você disse, hoje a gente escuta muito a palavra inclusão, né? Como a Tia Zana falou muito bem, esses meninos são mais um entre a gente. E como artista vê essa expressão artística deles, as fotos são lindas. É, não tem divisão nenhuma que vocês tenham a síndrome de Down, senão. É um trabalho lindo, maravilhoso. Você vê a alma ali dentro. E é isso, assim, eu fico muito emocionado. E a gente, no Ponto de Partida, o projeto Olhar Down está sempre presente, os meninos estão sempre presentes nos nossos espetáculos. É muito gratificante ver isso, assim. Pois é, fiquei sabendo, viu, que o Instituto Olhar Down é parceiro de vocês em todos os espetáculos. Eles participam e tem desconto na entrada. Olha só, isso é muito bom. Gente, muito obrigada, tá? Eu volto daqui a pouco com mais entrevista, com mais gente, falando sobre o Dia Internacional do Síndrome de Down aqui na Toca com o IOD, ou seja, Instituto Olhar Down. Beijo, beijo, peraí. A Casa Moreira é uma empresa especializada em parte hidráulica, pisos, revestimentos, acabamentos em geral e conta com aproximadamente 12 mil itens trazendo as melhores opções para o seu imóvel. Além disso, a Casa Moreira possui uma equipe super especial para melhor atender. Só quem tem o certificado de melhor loja de acabamentos da cidade pode oferecer aos seus clientes bom atendimento, preço, comodidade e melhores condições de pagamento. Casa Moreira, Avenida Dom Pedro II, 832, Bairro Passarinhos. Estacionamento exclusivo e horário especial de atendimento. Venha para Casa Moreira, porque aqui a nossa missão é a satisfação total de nossos clientes. As responsáveis pelas aquelas fotos maravilhosas que vocês acabaram de ver. Vou perguntar para elas como que foi fazer o curso de fotografia, Ju? Foi legal, é um concurso muito bom, é uma criatividade para se treinar bem nas fotos. E para você, Nanda, como que foi fazer o curso? O que que você achou? Ah, gostei muito e gosto muito de tirar muitas fotos e tirando muitas fotos. Foram muitas fotos, né? E como que vocês se sentem tirando essas fotos tão boas, porque as fotos estão maravilhosas, estão de parabéns as duas. Como que você se sente, Nanda, hoje, Nanda, tirando as fotos, tá? E até com proposta de emprego. Como que é isso para você hoje, entrar no mercado de trabalho sendo uma fotógrafa? É, meu sonho, eu gosto muito trabalhar, eu queria muito trabalhar muito. Então isso foi muito bom. Muito bom. E pra você, Ju, como que tá sendo tirar aquelas fotos tão bonitas? Pra mim as fotos a gente tira com uma habilidade boa. A professora Mariana, ela ajuda bem, uma pessoa muito boa. Ela sabe que ela está fazendo aula dela, é muito boa. Muito boa. Tá vendo, gente? Você com síndrome de Down pode também participar do mercado de trabalho como essas lindas moças aqui. Vamos dar mais uma olhada aí e já já eu volto. Me aguarde. Estamos aqui com alguns dos nossos voluntários do Instituto IOD, tá? Para perguntar para cada um deles o que que eles fazem lá e como se sentem. Meu querido Marcinho, meu ex-aluno, você é voluntário de quê? Eu sou voluntário, eu trabalho com os meninos com a capoeira, né? A dança. E neste momento, com a capoeira, a gente passou a trabalhar também a musicalização com essa turma. E eu sei que você também anda levando essa meninada pra balada, né? Me conta isso. Sim, sim. Eu com a nossa amiga Mariana, nós estamos levando essa turminha aí, né?
a Nanda, a Cris, tem o Thiagão também, que logo, logo vai estar aí com a gente. Mas estamos levando eles para conhecer outros lares, né? Isso é bom, tá vendo? Estão levando os meninos para a balada. Janice também, minha ex-aluna, voluntária, formada em pedagogia. Nossa voluntária em quê? Meu projeto é com leitura. Ó, eu estou sabendo que você conta historinha. Isto. Você, meu amor, nossa voluntária, nossa fisioterapeuta voluntária, não é isso? Isso. Eu trabalho estimulando e aprimorando as habilidades motoras dos meninos para que eles tenham, né, maior autonomia, maior independência na sua vida diária para poder fazer todas essas outras atividades. Gente, eu falo que se eu ando hoje é por causa da fisioterapia, viu? Fisioterapia é importantíssimo. Mariana, nossa coordenadora do projeto hoje, tá? Da exposição de fotos. Mariana, fala pra gente um pouquinho. Meu trabalho no Instituto Olhar Dal é lecionar fotografia para os jovens, além de coordenar todo o projeto de comunicação e junto com o Marcinho levá-los para a balada. Olha só, as duas na balada. Ô, Nanda, vocês viram a intrusa aqui? A Nanda, gente! A Nanda! Bom, agora tem aqui Cássio, meu colega também, psicólogo, que nós dois somos o psicólogo do Instituto Olhar Dal. Ele agora assumiu os nossos adolescentes e eu fiquei com as nossas mães. Cássio, como que é isso? Bom, a gente, eu vou perguntar só para responder para vocês, viu? Porque eu e o Cássio sabemos o tanto que isso é favorável, o tanto que isso nos satisfaz e o tanto que isso nos dá prazer. Como que está sendo agora trabalhar com esses jovens? Nova experiência, né, Glaucia? É. A gente começou com um projeto magnífico, já há quase um ano, e a Glaucia agora assume o projeto com as mães, conduzindo muito bem o trabalho com a psicoterapia com as mães. Não, mas o Cássio também conduz muito bem, viu, gente? Sou suspeita. Passei a bola para ela dar continuidade agora com esse trabalho e tive a oportunidade de dar sequência a esse importante trabalho, dessa feita agora assumindo as crianças e começando um trabalho de psicomotricidade, de uma escuta diferenciada, para entender o lugar deles agora com a ajuda dos colegas. Todos, eu vou passar para cá, peraí que eu vou passar para cá. Com a ajuda dos outros voluntários, a gente tem... tendo a chance de maior envolvimento social com a turma, o trabalho já tem conquistado espaço social, espaço dentro da representação econômica, tem gerado trabalho. Isso modifica a cabecinha deles, né? Modifica eles, a visão deles para o mundo, a visão deles para uma nova perspectiva de reinserção social, de perspectivas dentro do campo de trabalho. E aí a gente tem que ver, vamos aguardar o próximo ano de trabalho. E é sempre um prazer estar dentro de um instituto como esse, que há 3 anos vem fazendo um excelente trabalho e já se tornando referência para os outros institutos no país, que pelo que a Samila, a nossa diretora, tem trazido notícias. O pessoal teve em São Paulo e ficaram e descobriram que existe outros institutos, outros trabalhos em São Paulo, mas ninguém é voluntário lá, gente. Só nós que tivemos essa capacidade, essa caridade, esse olhar para o outro, de dedicar um pouquinho, porque cada um de nós aqui, eu me coloco como voluntária também, que vocês sabem que eu sou, de cada um de nós aqui dedicar um pouquinho da nossa profissão, dedicar um pouquinho do nosso tempo para essas crianças, para esses adolescentes que realmente dão um resultado magnífico. Isso, gente, é caridade, isso é inclusão, isso é amor ao próximo. Eu só tenho que agradecer a vocês em nome do Instituto Olhar Dal. Fico muito feliz, né, que alguns deles aqui são meus seguidores da época que eu lecionava, tá? Eu fico muito feliz de saber que vocês estão aqui com a gente colaborando com o Instituto Olhar Dal. Isso é maravilhoso. Você que está aí, gente, faça um trabalho voluntário. Você já pensou nisso? Isso engrandece a alma e a experiência que você ganha como trabalho voluntário, ninguém tira de você. Daqui a pouco eu volto com mais novidade. Me aguarde. Gente, eu tô aqui com o André, tá? O dono dessa casa, da Toca Restaurante, que teve um prazer imenso de abrir as portas, eu tô dizendo já por conta própria que o prazer, viu? Imenso de abrir as portas para o Instituto IOD. André, como que você vê isso? Um instituto específico para síndrome de Down ou um instituto que vê a inclusão? Como que você vê o seu restaurante participando disso de uma maneira tão maravilhosa?
É um prazer nosso, primeiramente, poder ajudar. Assim, a Samila me ligou, que é uma das pessoas que eu já tive contato há muito tempo. Eu sei que ela tem uma filhinha, né? Eu sou muito amigo dela. Então, na verdade, eu consegui ajudar de alguma forma, na verdade, porque tem algumas vezes que a gente tenta ajudar e não sabe nem como. Eu acho que o Instituto é um bom portal para isso, assim, né? Um bom jeito de poder ajudar de uma forma segura, porque de vez em quando é até perigoso. A gente está tentando ajudar e acabar indo para outros lados. É, visto de outra forma, né? E para vocês aqui do restaurante, porque foi tão bom o evento, eu filmei, vocês vão ver aí hoje no programa, a casa estava cheia. Gente, nós estamos na porta, por isso está passando barulho, viu? Não espanta, não. A casa estava cheia. Como que é para você receber essas crianças com síndrome de Down? Primeiramente, assim, é uma coisa que eu acho que deveria ser feito mais vezes. Eu já até conversei com o Wilson também a respeito. Falei com ele da possibilidade de a gente continuar essa parceria. Não pode ser um dia só. Olha só que bom, gente! Não só no dia da síndrome de Down. Eu acho que isso, assim, é só um tipo de comemoração, mas que eu acho que pode ser estendido para o cotidiano. Eu acho que isso poderia ser uma... Não um evento. Eu acho que poderia se transformar mesmo de uma forma que fique mais legal para que seja um cotidiano deles serem incluídos numa sociedade que talvez de vez em quando restrinja bastante esse acesso, né? Eu acho que ainda existe, eu não sei porquê, porque idiotice tem esse tipo de preconceito, mas eu acho que vocês estão fazendo um trabalho muito legal e as portas estão abertas sempre. A gente agradece, eu agradeço em nome do Instituto Olhar Down, agradeço a você, André, e você pode ter certeza que agora que você abriu a porta, a gente vai estar aqui sempre com outros eventos, tá? Na Toca Restaurante, que tá aqui de braços abertos. Muito obrigada, André, tá? Muito obrigada a vocês também, e a gente volta já já. Gente, infelizmente eu vou ter que encerrar o programa hoje com um aperto no coração, mas eu tenho certeza que todos vocês adoraram o nosso bate-papo hoje. Literalmente foi um bate-papo, né? Hoje aqui na Toca, em comemoração ao Instituto Olhar Down, em comemoração ao Dia Internacional do Olhar Down. Aliás, desculpe, o Dia Internacional da Síndrome de Down. Oi, meu amor! Oi! Tudo bom e você? Dá um beijo na tia. Olha só, gente, isso não tem preço, isso não tem preço, olha que bênção, que espontaneidade, isso deixa a gente até emocionado de pensar, tá, como que nós podemos excluir criaturas tão lindas, tão abençoadas, tão puras. Portanto, fica aqui meu abraço, até semana que vem com mais um Bate-Papo com Gláucia Rafael. Beijo, beijo, até semana que vem.